Cidade de Paris. Ok, senão, portanto, é muito longe. Não se pode pensar nisso, não. Neste passeio fica muito fora de mão. E vai ser Lourdes, sempre que ele Lourdes. Então, Sr. Alba, como é que vai-se para aí? Estou aqui, ó. Agora, se a minha só se fala em francês. Estamos a comer em Paris. Vocês entraram ou não? Ovos de galinha ou é legal? Não, é misturado. Na casa do Sequeira. Ainda não chegou. Nem sabe se vais ver ou não. Não sei. Ainda se por dinheiro se diz que a dinheiro é marcando. Está sempre espalhado. Me interessa comer alguma coisa. Mas é, isso está tudo bem. Está tudo bem. Pronto. A viagem foi uma beleza. Aqui o hotel foi um problema para a gente se lembrar. Já vi umas francesas muito jeitosas. Já vi. Tem umas boas pernas. Não, já estive na minha. Não me diga. Não quer dizer nada para a gente. Como é que se diz vinho? Du vin. Como? Du vin. Silvia. Esse não faz mal a ninguém. Não, não. E ovos cozidos com pão. Não sabe se é de galo ou se é de galinho. Mas se é. Está fresquinho. Olha, oh, olha que assim só se fala prazer. Os outros é que se viram atrapalhados. Então, menina Salomé, comida tão sabrosa. Esta comida francesa. É très belle. Eu sei, o que é que se diz para aí? Nada melhor que. Só aí é o que está quente. Aí é o que não está fresco. É para um para quem está mal da garganta. Está calor e o cavalo frio. Está bem bom. Esta não está tão fresca, mas está razoável. Ah, sim, pode igual a esta. É igual, mas tem uma coisinha melhor. Mas se for trabalhar para aqui, não vai precisar. Está, porque, às vezes não teriam tempo de arrefecer. Está um bocadinho melhor, talvez. Então, já está melhor ou como é? Olha. Já está a namorar uma francesa? Quieta aqui da mesa de comida. Agora tem que se pedir a mais. Você é que não tem a mais. Filha, à esquerda, detrás das árvores, esse Porto de Paris, e à direita. Vamos olharem para o chão, vão ver que no chão está desenhado pedras de cor diferente, umas pedras de cor vermelha, o perímetro da Bastilha. Nós entramos agora no bairro mais antigo da cidade, que se chama, então, Saint Antoine. Olhem à esquerda, está aqui então estas linhas que estão a ver. Era como se nós estivéssemos no interior da Bastilha. É um bairro muito agradável, é um bairro que está agora de moda, com muita gente jovem. Antigamente era um bairro de gente de idade. Terminou, agora as coisas mudaram muito.
Muitas casas têm 200, 300 anos, praticamente quase todas. Aqui à esquerda tem uma também que é bastante bela, mas que vai ser restaurada agora. Está bastante feia pelo momento, à esquerda. Mas estão a ver, detrás dessa caliça que tem, é toda feita em ladrilho, em tijolo. É um edifício que é de 1610. Os senhores em Paris veem sempre as fachadas. Para além das fachadas, têm pátios, têm jardins, têm quintais extraordinários. Então, que há um pavilhão que é também de pedra e ladrilho. E essa pedra e ladrilho é então a Praça de Vosges. A Praça de Vosges é um dos lugares mais belos de Paris, não está longe do vosso hotel, podem vir vê-lo depois até, se quiserem. Reparem agora à direita, La Rue de Birague, são 36 pavilhões como esse que está aí ao fundo à direita, com um jardim extraordinário. Podem também atravessar esta rua que está aqui à direita, na realidade é uma rua que passa através deste palácio. Atravessando, vão até ao jardim do outro lado e vão dar esta. Vai desembocar depois junto à ilha de Notre-Dame, a ilha de Notre-Dame ou ilha de La Cité. Paris nasceu nos 52 a.C. Aqui tem um metropolitano para este bairro que está aqui, que é um metropolitano, estão a ver à esquerda, Saint-Paul-le-Marais. Esta é a rua mais comprida da cidade e nós vamos à esquerda, atravessando então esta ilha. Faz muito calor, não é uma temperatura normal para Paris, está demasiado calor para nós. Estão a ver, todas as casas antigas foram restauradas, ninguém pode pintar as... E é só para dizer que têm obras, podem fazer o que quiserem, mais ou menos. Na corte de geleias e marmeladas no século passado e compotas, aqui à esquerda, reparem nas magníficas janelas que têm no teto. E no jardim, que se chama um jardim francês, porque não há árvores, e quer dizer, é uma coisa simétrica, ou melhor, geométrica. Estão a ver que há umas caixas que estão agora aqui à direita, do outro lado da rua, umas caixas que vendem uma série de coisas. Essas pessoas chamam-se bouquinistas, porque nós chamamos bouquin a um livro. Em vez de dizer um livro, diz-se muitas vezes em calão, bouquin. E então as pessoas utilizam esse nome, e estes bouquinistas tinham antigamente uma importância bastante grande para a cultura, perdeu-se, claro. Agora vendem muito mais cartas postais, livros usados, etc., mas sem esse interesse bibliográfico que tinham antigamente. Os telhados são palácios privados. Reparem, é uma vista bastante bela de Paris a que nós temos. Entramos agora na ilha. Nós vamos atravessar a rua principal, onde há uma igreja que se chama a Igreja de São Luís. E vê uma série de pessoas a comer gelados. As melhores...